Alright, just make sure you keep your heads back. Hold on tight to the handlebar. Okay, sir. Ficar assim, ó, encostado ali. Pra ficar o quê? Pra ver se encostado atrás. You look nervous. Yeah, very too nervous. You got this. Okay, sir. Isso aqui que é de boa, né? E aí? Ah, mas ainda mais. Ih, caralho, meu palau. E seu palau caiu? Isso aqui. Bota dentro. Ah, de boa, não, ficar segurando o quê? Ah, muito de boa, velho. É de boa agora. Até quando subiu foi de boa. Ah, bom. Cidade linda. Você não vai descer, vai subir de cabeça pra baixo. Não, já foi, já foi. Já foi, eu nem já percebi. Foi. Já foi. Olha, foi, viu? Não, ela tá. Ah, agora. Então segura a cabeça. Oh, já foi. Já foi, tá descendo já, ó. Já foi, já desceu de cabeça baixo. Você não percebeu? Foi. Ai, foi rápido. Ave Maria, não foi, não. Foi, acabou já, descendo. Ave Maria. Foi tão rápido. Welcome back! Hello! Roll Tide! Eat up, please! Yes, buddy!